Olá para você que acompanha o Coração de Pescador em todo o Brasil. Hoje o programa da Família Brasileira mais uma vez apresenta para você Rio Araguaia, cartão postal de todos os goianos. Quer ver muito peixe, muita emoção, natureza? Então não saia daí. Olha só o que vai rolar na tela do coração. Peixe demais no Araguaia. Toma fricção, bichão. Tem tambaqui na serva. Vem em mim. Vem no papai. Vem no coração de pescador, hein? Na pescaria de peixe de couro, você vai ver que a pirarara dá muito trabalho quando vai para... Isso aqui é coração de pescador, é Rancho do Matuto, é Araguaia. Bosco. Nessa hora vale a insistência para não perder o peixe arara. E para fechar com chave prática... Coração de pescador, registrando para você esses momentos únicos aqui do Rio Araguaia, né? Tambaqui do Araguaia, coração de pescador aqui, gente, mostrando pra você esse peixe redondo. Vai, vai, tambaqui, vai. Olha lá o ataque. Agora que vai contar aqui sim. É um filhote! Que presente! Rio Araguaia, mais uma temporada, hein? Tá solto, tá linda. Vamos embora.